muscular? Então, se você gosta de praticar exercício físico com produto de ótima qualidade, então continue assistindo o vídeo, que você entenderá. Valeu! Olá, se você gosta de correr sem ter a preocupação do cadarço de amarrar, a minha indicação de hoje é cadarço X-Tenex. Tem as versões X200 e X300. O X200 é o cadarço mais fino e o X300 é o cadarço mais grosso. São várias cores, é um cadarço de elástico e vamos colocar aqui para daqui a pouco praticar um treino. Cadarço X-Tenex, você não precisa ele amarrar, caso você não queira. É bem melhor que os tradicionais. Bom, tá aí. Vamos agora realizar um treino aí com o cadarço X-Tenex. Então, dando sequência aos treinos. Hoje eu tô treinando mais uma vez com o melhor cadarço esportivo do mercado. Eu falo do cadarço elástico X-Tenex. Esse é o melhor dos X tradicionais. Você não precisa nem amarrar, ó. E não aperta os pés. E você pode correr quilômetros e quilômetros com ele. E você não terá problema. Eu uso ele desde 2012. E recomendo a todos os corredores. Vamos dar sequência ao treino. Que o treino jamais pode parar. E é claro, com o Speed Tênis. E o cadarço X-Tenex. Treino finalizado com o cadarço X-Tenex. Eu uso e recomendo, informando que a marca em si não é patrocinadora. Estou indicando os produtos aos amigos esportistas aí. Valeu!